E em Concórdia, um homem armado com um machado foi preso suspeito de agredir familiares. Ao vivo, novamente, o Giovann Petri tem as informações para gente desse caso de polícia lá do Alto Uruguai. Giovann. Pois é, esse caso, Diego, ele chama atenção pela violência desse homem de 34 anos que agrediu a cunhada e também a madrasta desta situação, a polícia então foi chamada. Ele estava descontrolado, assim quando a PM chegou até o local e falou com as vítimas. E diante disso, ele quebrou muitas coisas utilizando um machado. Ele foi detido, colocado no compartimento da viatura, acabou quebrando todo este compartimento e assim também foi autuado por dano ao patrimônio público. Foi encaminhado à delegacia e para finalizar toda essa situação. Acabou desacatando. Os policiais e ameaçando, inclusive, os profissionais. Antes disso, ainda, Diego, ele enviou mensagens através de um aplicativo para a ex-esposa ameaçando ela de morte. O machão, então, vai responder pelos crimes de ameaça, lesão corporal leve, dano ao patrimônio público, além de outros danos ocasionados por toda essa situação. Então, o homem está preso, o homem de 34 anos ali no interior do município de Concórdia.